Olá, amigos da NET, estamos aqui pela TV Sete Lagoas com mais um programa Papo de Esporte. Hoje recebendo o Guilherme Ferrão, fisioterapeuta. Guilherme, seja bem-vindo. Obrigado, Arlen. Tudo bem? Tudo jóia. Guilherme, você, né, fisioterapeuta, o que te levou a seguir essa profissão? Qual foi o seu início no esporte? Bom, desde novo que eu tenho interesse nessa prática esportiva. Desde a infância sempre joguei futebol, nadei, depois entrei na musculação, sempre fui voltado, sempre fui adepto a essa prática, né, que eu acho que todo mundo deveria ser adepto, né? Melhor remédio que a gente costuma falar é a atividade física. Aí, desde a época de vestibular, me despertou um pouquinho o interesse para seguir nesse ramo, tá? Então, eu optei por fazer o curso de fisioterapia, né? Concluí o curso, foquei nessa parte esportiva. Hoje em dia, eu sou especialista em fisioterapia esportiva e ortopédica e tenho focado minha atuação nesse campo. Muito bem, você é natural de Sete Lagoas? Sou natural de Sete Lagoas. Eu nasci aqui, fui para Belo Horizonte para fazer faculdade, morei lá 7 anos e agora estou voltando com esse novo serviço aqui dentro da Academia Corpus. Certo, esse novo serviço na Academia Corpus é uma parceria, né, com a empresa YouLife, né? Explica um pouquinho pra gente o que é essa parceria com a Corpus aí. Isso. Na verdade, a YouLife, né, a nossa empresa, é uma prestadora de serviço no setor de avaliações e fisioterapia. Tá? Foi uma proposta de parceria entre a Corpus e a YouLife, no intuito da gente assumir a parte de avaliações da academia, a parte de assistência fisioterápica a nível de tratamento, de trabalho preventivo, e na parte também de avaliações e acompanhamento nutricional. Ou seja, a Academia Corpus, né, ela decidiu profissionalizar essa parte aí de fisioterapia para de uma empresa especializada. Isso. O nosso foco é bem especializado nessa área de fisioterapia esportiva, avaliações, e isso acaba sendo pioneiro aqui no mercado de Sete Lagoas. É a primeira academia, a primeira academia que toma essa iniciativa. Então estamos aí pioneiro no mercado com o objetivo de cada vez mais melhorar e propor um projeto de saúde, projeto de qualidade de vida para o nosso aluno, para o nosso paciente lá. É, muito bem. O que a gente percebe, né, Guilherme, nas academias tradicionais é que o pessoal, a própria academia faz tudo, né? E ela não tem aquele foco dela, que é o aluno ali, então ela mistura muitas coisas e realmente a Corpus está demonstrando através desse ato aí com essa parceria com a YouLife, que é deixar a cargo de vocês profissionais esse trabalho, não é isso? Isso. Hoje em dia o pessoal dá muito pouco valor, dá muito pouca importância à avaliação física, começando essa parte que a YouLife é responsável por esse tipo de setor. Hoje em dia o pessoal dá muito pouca importância para essa área de avaliação. E a gente sabe que a partir de uma avaliação correta, avaliação bem executada, bem feita, que a gente pode traçar, por exemplo, exercícios específicos que a pessoa deve seguir, o que ela deve evitar para evitar determinado tipo de lesão, determinado tipo de acometimento. Além disso, a partir do serviço bem feito nessa parte de avaliações, a gente consegue acompanhar de forma fidedigna a evolução do aluno, de acordo, independência com aquele treinamento que foi imposto para ele. É porque hoje a gente vê, tem vários perfis de aluno de academia, né? Hoje tem aquele aluno que às vezes vai lá para manter a sua forma física, saúde, mas tem alguns que querem competir, né? E nada melhor do que estar sempre fazendo avaliações para ver a evolução, não é isso? Isso. Hoje vai, igual você falou, tem vários tipos de alunos, vários tipos de alunos, de perfis de alunos. Mais aquela pessoa que busca atividade física como qualidade de vida mesmo, só para manter, para poder ficar liberado para tomar aquela cervejinha no final de semana, ou até aquele atleta mesmo, a pessoa que quer participar de prova de triatlo, aventura, corrida. Então, a gente abrange todos esses perfis, tá? Por isso que é interessante a gente acompanhar, avaliar, para saber qual que é o objetivo daquela pessoa, a que nível que aquela pessoa está, até para saber qual tipo de exercício, de prática esportiva que é mais indicada para aquele perfil de atleta. Certo. A YouLife foi uma empresa de Sete Lagoas, ela vem com a, de fora. Ela é de Sete Lagoas. Na verdade, somos três sócios, três fisioterapeutas. Uma fisioterapeuta de Belo Horizonte. Eu fiquei muito tempo em Belo Horizonte, conheci ela lá e ela que me convidou para fazer parte dessa equipe, para a gente assumir esse setor aqui de fisioterapia da Corpus. Muito bem. Voltando aqui para a questão de avaliação física, qual que tem algum assim, algum determinação, alguma média de tempo que tem que fazer, se fazer avaliação física, ou vai de acordo com o aluno, ou de 3 em 3 meses, como que é essa questão? Pois a gente geralmente recomenda a cada 3 meses. Aqui na Corpus, a gente vende três produtos de avaliação física. Uma avaliação funcional básica, tá? É aquela avaliação que a pessoa vai entrar para a academia, precisa pelo menos ter aquele tipo de avaliação para ela começar a fazer algum tipo de atividade física. Uma avaliação específica para corredor,
onde a gente avalia pisada, corrida, faz um teste aeróbico bem específico para essa prática, e uma avaliação completa que engloba isso tudo, entendeu? Então a gente, através desses tipos de avaliações, consegue traçar um direcionamento um pouquinho mais fiel e específico para aquele indivíduo seguir na prática esportiva. Certo. O Guilherme, atualmente na mídia, né, mais do que nunca, né, recentemente a TV Globo aí mostrou uma, né, dois dos seus funcionários, dois dos seus apresentadores, fazendo um trabalho lá de perda de peso, de reeducação alimentar, né, essa questão aí de atividade física. Está muito na mídia essa questão. E lá, e para você, né, que é da área, o que que você orienta para quem quer começar, quem quer seguir os passos aí do exemplo? Porque quando a grande mídia aborda um assunto, normalmente vira moda, né? Vira moda, vira moda. Mas é uma moda gostosa, uma moda boa e que é importante demais ter incentivo para a população no geral. Parte esportiva hoje é fundamental para todo mundo. Eu acho que, né, desde da prevenção de lesões, ao bem-estar, alívio de estresse, eu acho que consegue descarregar tudo com essa parte esportiva. Só que ao mesmo tempo que é o melhor remédio, ela pode ser um vilão também se for mal orientada, entendeu? Então o ideal para a pessoa que quer começar com a atividade física é procurar mesmo auxílio, apoio, ajuda de algum profissional especialista na área, para aquele profissional fazer a orientação certinha para a pessoa, não tornar aquela prática de atividade física um sofrimento, e sim um prazer, um benefício. Hoje você, né, é jovem, mas já tem algum tempo nessa área de academia, de esporte, de fisioterapia. Você tem notado também uma maior procura por academias, por bem-estar físico e por que não mental, né? Não, sem dúvida, sem dúvida. Hoje o nosso dia a dia é cada vez mais pesado, todo mundo coloca o trabalho à frente de tudo, então estresse, obesidade, sedentarismo, maus hábitos. Então, cada vez mais tem aumentado essa procura, no intuito de inverter a situação. A pessoa tem buscado mesmo, o pessoal tem buscado mais qualidade de vida, e sem dúvida nenhuma o esporte está atrelado a isso. Então a gente recebe muito aluno, muito paciente, com essa queixa, com esse questionamento, procurando essa qualidade de vida que a gente pode conseguir, através da prática esportiva regular. Certo. Você mesmo disse aí, né, que a Academia COPS ela engloba desde esportistas, né, pessoas que querem um bem-estar e até pessoas mais idosas, né? Qual que é o perfil lá do, né, que além da parte de avaliação física, vocês também trabalham com, né, com algum trauma, às vezes a pessoa tem alguma lesão, vocês tratam, fazem o tratamento. Qual que é o perfil do paciente lá da Academia COPS hoje, nessa parceria com a Unilab? Aí o Life, além de ser responsável por essa parte de avaliações, a gente também é responsável pela parte de tratamento na área esportiva, ortopédica e uroginecológica. Tá, a gente também é responsável pelo RPG, Reeducação Postural Global. Então a gente pega muito paciente com alguma queixa, é muito comum, principalmente com dor crônica, pessoa lombalgias, idosos com algum problema degenerativo, artrose de joelho, quadril, ombro. É muito comum pegar esse perfil de paciente. E para essas pessoas também a atividade é indicada, entendeu? Por isso que é bacana a gente recebê-los, orientá-los certinho, avaliá-los e traçar um programa de prevenção, de tratamento e de treinamento a partir daquela avaliação. Muito bem, Guilherme. Também lá na Academia Corpo, a gente percebe, né, que tem uma gama muito grande de, né, como eu disse aqui, de atletas, né, atletas amadores, mas não deixam de ser atletas. E existe algum treinamento, algum aconselhamento, dica para esse pessoal lá especial, se vocês fazem esse trabalho também, né, de estar dando um exemplo para eles, explicando, ó, tem que fazer dessa forma, existe esse tipo de trabalho? Fazemos sim, fazemos sim. Igual eu te falei, nosso serviço lá de fisioterapia de avaliações engloba todo o perfil de aluno, de paciente, e com certeza, principalmente o atleta, que tem a necessidade importantíssima de ver quais são os seus limites, as alterações de desequilíbrio muscular. Isso tudo é importante identificar, no intuito até mesmo de otimizar a performance e o rendimento daquele atleta na competição. Então, o ideal, o indicado para esse atleta também é procurar uma ajuda profissional. Nesse tipo de atleta de alto rendimento, eles convivem cotidianamente com sintoma, com dor, com queixa, com desconfortos, e tem que superar isso para conseguir chegar no limite, no rendimento máximo, no rendimento ótimo ali para aquela prova. E nada melhor do que um acompanhamento profissional de orientação para a pessoa fazer a atividade física certa, conseguir atingir os seus limites, dentro, lógico, daquilo que a gente foi indicar, baseado nas alterações que foi encontrado para aquele indivíduo. Recentemente a academia também ela,
Ela recebeu aí o Triathlon Sete Lagoas, né? E vocês estiveram presente lá, acompanhando os alunos. Como foi esse triatlo aí? Você tem. Tiveram alguns alunos da Corpus que participaram, sim. É super bacana para a cidade. Eu acho que é sempre bom estar recebendo esse público, né? São pessoas do Brasil todo que vêm competir aqui. Então é ótimo para a cidade, para a promoção de saúde, para a promoção de atividade física aqui em Sete Lagoas. E por falar nisso, a partir desse mês de julho agora, a Corpus vai estar em parceria com o Shopping Sete Lagoas, participando do programa Viver Bem. Tá, onde vai ser oferecida aos sábados e às quartas-feiras aulas coletivas, aula de jump, spinning, capoeira. Além disso, a YouLife vai estar com uma barraquinha lá também, tirando dúvidas com relação à atividade física, marcando avaliações para quem tiver interesse, No Shopping tá? Sete No Lagoas. Shopping Sete Lagoas. Ah, muito bem. Realmente é academia Corpons, né? Não cochila, né? Trabalha sempre para manter seu aluno e também a população ativa. Isso aí, a ideia nossa, principalmente dessa parceria da YouLife com a Corpus, é essa promoção de saúde e bem-estar mesmo, garantir o máximo de qualidade nesse tipo de serviço esportivo para o nosso aluno. Muito bem. Estamos no finalzinho do primeiro bloco. Vamos fazer um intervalo. Mas antes, eu quero dizer aqui para você visitar o nosso site, né, www.tvsetelagoas.com.br, né, vá lá em programas locais, no link programas locais, acesse lá não só a gravação do nosso programa, mas como os outros programas da nossa emissora. Até o próximo bloco.